goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on então, se inscreve no canal Rosa Borges Aventura. Estamos indo no mercado. Olha ali. Tá queimando a tua camisa? Nossa, pensa no sol forte. Queimando a camisa. Ó, gente, vai começar o show da sogra. Acho que já começou ali, ó. Show das foquinhas. Então, amanhã nós vamos sair. A gente vai pra uma ilha aqui, 2 horas daqui. Então a gente tá bem animado. A gente vai comprar algumas coisas pra levar, porque vamos ficar sem mercado. Acho que a gente vai ficar uns 2 dias. Então, é isso. Estão animados? Bastante? Sim. Quero ver eles no barco. Primeira vez o barco andando, hein? 2 horas. Tem que mexer o barco, né? Tem que mexer. Como, tio Robby? Então, vovó Lídia. Vovó Lídia também. E a tia Fran, tu ama? Do vovô, tu ama? Do vovô Pedro o vovô também. Pedro também. Manda um beijo aqui pro vovô Pedro. Ele tá dizendo que, ó, o resgate tá vindo. Mas ali tá altos amores. O Benjamin ficou consertando a bomba que tá vazando água. 2 dias que a tia Fran, primo Cauã e tio Rob chegaram. Falta zero. Falta zero dias. Ele tava contando os dias pra você chegar. Será que eles estão gostando do barco grande? Será que eles estão gostando? Será que eles não têm medo do tubarão? Não. Pergunta pra tia Fran. Não, tenho medo do tubarão. É corajoso, eu não tenho medo. Eu sou muito melhor. É corajoso? Muito melhor. Então pergunta pra tia Fran. Tia Fran, tu não tem medo do tubarão? Ai, eu tenho medo. Não tenho medo. Ai, eu tenho medo se eu vou nadar e ele... Pã! Me morte. Eu não tenho medo do tubarão, tia Fran. Então tá. Ai, tu é muito corajoso. É um gurizinho muito corajoso, muito lindo, muito lindo. Que eu amo assim, há muito, muito do tamanho do céu. Que lindo! Que lindo o pezinho Teodoro quando era bebê. Ela fez a tatuagem, eu mostrei aqui no canal. Aqui, esse pé não cabe mais, só esse aqui. Vou mostrar pro pessoal lá. O pezinho, mostra pro pessoal. Que lindo, olha. Olha, ele quer botar a pé. Nossa, ixi, tá muito grande. Tá muito grande. Cresceu muito, hein? É. Antes era pequenininho. Ei, o que vocês acharam de verdade, assim? Acharam que balança demais? Não, no primeiro dia... É bom pra dormir. É bom pra dormir. É. Pra dormir legal, vai se embalar. Não estranhar muito, não. Não. Sente pouco. Só vou dar uma encostadinha no deck, derreta, não. Quando o vento vem. É, no primeiro dia eu senti, eu tava aqui e sentia por lá. É, ninguém sentia nada, só ela. Só eu sentia. Que era labirintite. Mas é como eu tenho labirintite, pode ser isso. Ai, eu tenho também, te amo. Mas daí depois foi acostumando, aí pra dormir é uma maravilha, assim, ó. Ai, pra dormir, tu, dorme embalado, assim, no toninho. Muito bom. Tá cozinhando ali o Robson, a cozinha muito pequena. É. A cozinha é pequena, né? Daí a gente faz... Às vezes eu perco o equilíbrio fazendo alguma coisa. Daí... Esquece que balança. Daí eu tô fazendo alguma coisa, eu perco o equilíbrio. Mas agora... ela é bem compacta, né? Ela é bem dinâmica. É. Graças a Deus, eles tomaram conta da cozinha. Sim. Graças a Deus. Todo dia, ele já tá fazendo hoje, já tá vendo o que vai fazer amanhã. A gente planeja, né? Como nós somos bastante gente, tem que fazer, tem que saber o que tu vai fazer, né? Pra dar pra todo mundo. E... No começo a Fran começou, depois o almoço foi comigo. Daí amanhã, se sobrar carne do churrasco, amanhã eu vou fazer alguma coisa. Tipo, um carreteirão. Não vai sobrar nada. Mas assim, pra uma pessoa, cozinha é bem tranquilo. Eu nunca tive trabalho, porque... Mas duas, daí já fica se batendo, né? Tem que ser uma pessoa por vez. É, daí eu cozinho, revezo com o Robson a cozinha. Daí o pessoal, depois que come, lava a louça. Daí eles se revezam também. Mas a cozinha, eu e o Robson, a gente gosta de cozinhar. E o banheiro? Ai, o banheiro é muito estranho, gente. É muito estranho. Fazer xixi sem dar descarga depois é, assim, muito estranho. Eu ficava procurando, eu procurei a descarga. Mas o Gabriel não dá descarga, não!
É muito estranho. Tem que limpar ali. Ah, essa parte vocês não vão precisar passar. É, né, mas... então a gente quer evitar ter que limpar, dever ali, né? Porque tem que limpar. Mas é tranquilo, assim, só eu estranhei o início fazer o xixi e não ter que dar descarga. Porque sim, não, realmente é diferente. Não é direto, é diferente, né? Mas é a única coisa diferente, porque é uma casa, assim, tem cozinha, tem sala, tem 3 quartos, é bem bom, bem legal. E é muito bom de dormir com balanço. Mas uma coisa legal é tomar banho, né? Na banheira tem banheira, aqui é chique, né? É bem legal, eu ainda quero tomar um banho naquela banheira, eu tô adorando. Fazer bolinhas de sabão. É. É massa tomar banho lá. Mas é bem legal, o banheiro é bem toado. Esse aqui vocês não usaram ainda, né? Esse aqui. Não, esse não. Mas a gente usa mais o outro porque é maior e tem banheira. Daí a gente quer tomar banho lá. Pronto. A minha rotina aqui tá sendo assim, ó. Faz 2 dias que eu tô aqui só, né? Mas já fiz uma rotina. Mas já tem rotina. Tá. 2 dias. Eu levantei o primeiro dia, 6 horas da manhã, porque eu queria olhar o nascer do sol. E levantou mesmo. E levantei, tirei uma foto, postei lá. Postou no Instagram. No Instagram, nos stories, postei nos stories do Face, porque é muito lindo, né? E daí depois eu faço meu mate, sento lá em cima, fico naquele ventinho, olhando. Daí depois eu desço e começo a fazer as coisas da cozinha, daí o pessoal vai acordando, um vai acordando o outro, né? O Robson geralmente acorda depois de mim, daí vai lá comigo. Mas adoro tomar meu chimarrão de manhã. Me chama amanhã, então. Te chamo. Nós vamos dormir sempre tarde, né? Porque a gente tem muito assunto, a gente se curte, o Teló vai dormir com nós, eu leio historinha pra ele, canto musiquinha, então... Acorda um pouco mais tarde. É, a gente acorda um pouco mais tarde, eles acordam, né? Eu acordo porque eu boto o celular de despertar, né? Daí eu quero curtir todos os segundos aqui. Quero depois tudo. Fica bocejando a tarde inteira. É, daí o que eu faço? Eu almoço e vou dormir, eu fico brava. Olha... 1 hora da tarde, pensei ali, né? Eu vou deitar um pouco. Cansada, acho que eu vou me deitar. Perguntaram a Janaína, uma amiga minha, que é seguidora do canal. Beijo, Jana. Me perguntou se a Pina já fez amizade comigo. E aí, olha, cadê a Pina? A Pina é assim. Ó, tá aqui ela. A Pina é assim, ó. Quando eu tô comendo, ela vem pra perto de mim. Porque ela sabe que eu dou comidinha pra ela. Uhum. Quando ela quer um carinho e não tem ninguém perto, ela vem pra perto de mim, eu faço carinho. Mas quando ela não quer, ela começa com aquela cara e quer me morder. Então é muito difícil, ainda não temos uma amizade bem mas selada. Mas tu tava sentada ali, ela tava... É, ela agora veio comigo, ficou bem facilita. Aí pulou pro lado de cá do nada, e daí eu fui tocar nela, já fez cara feia. Ela é bipolar. É bipolar, a Pina, tem problema. Por quê, minha filha? Por quê? Todo mundo te ama. Por que você é tão braba? Hein? Então, hoje a gente deu uma passeadinha lá no centro, mas a gente quer alugar um carro pra levar eles conhecer a cidade, porque a gente também não conhece, né? E depois a gente vai fazer os passeios na água, que a gente quer mostrar pra eles que o taxista falou que tem uma praia linda aqui, que a água é transparente, que é muito linda, então ele disse que dá pra ir de barco. Então a gente quer fazer esse passeio. Ah, gostei! E também tem os golfinhos aqui. Dá pra nadar com os golfinhos, dá pra ver o show das focas, dá pra ir no parque aquático. Tem uma coisa que eu não gostei. Tem uma coisa muito estranha. Jesus. Aqui, esse pro próximo. Aqui o Uber é mais caro que o táxi. Tipo assim, o táxi cobra um valor X e deu Uber, ali te cobra mais ainda. Transporte aqui é caro, né? É, o transporte alugar é um muito vale caro. É, alugar um carro vale mais a pena, então não é de Uber. Uber é muito caro e eles ficam vale ainda pichando. É. Tu pegar o carro do mercado e ir até o mercado de graça. Mas uma coisa que eu adorei e tinha que ter no Brasil é quando tu vai às compras e tem carro disponível no mercado pra te levar embora de graça. Ele te busca? E ele te busca. Tu liga e ele te busca aqui na porta da Marina. Sim. E te leva. Isso é muito legal. É uma coisa assim, ó, bem, mas bem assim, curiosa. Bem tu tem que chegar lá no mercado, entrar, fazer tuas compras. E quando tu sai, ele já tá ali te esperando pra tu voltar. É, tu às não vezes pode... não tem disponível. Não tinha na última vez. Então se nós saísse, não ia ter problema. Ah, né, pra... é. Não tinha ninguém lá. Na primeira vez o cara já tava ali. Já tava ali na porta. Vem. Cuidando nós. Cuidado. É. Mas a Marina tem uma parceria com o mercado e isso é muito legal mesmo. Mas o Uber, ele cancela a corrida. Pra poder pagar em dinheiro, porque ele não aceita e cartão. E cobra o dobro depois. Não aceita cartão. Eles não aceitam cartão. Tu pode ter cartão aqui, mas se tu não tiver o cash, não anda de Uber. Passamos dificuldade hoje pra tirar dinheiro. É, os caixas não aceitam os cartões e... Bem, foi uma...
uma função. Ah, parcelar aqui não existe. Tu gastar não, mil, mulher. Tu vai ter que pagar mil na fatura mês que vem. Isso é muito estranho. Ei, ó. Eu falando com pessoas, tipo, em lojas, gerentes das lojas, donos das lojas. Então, eu tô com um grande problema. E daí eu explicava e ficava, tipo, como assim? Tanto que um cara, ele foi junto com a gente pro banco, pra caixa eletrônica, pra verificar que a gente tava fazendo as coisas certas. Eu falei, não, não, não. E a gente foi lá, e ele, é verdade, não tá funcionando, mas daí dá pra passar o cartão e fazer uma compra, mas não dá pra tirar dinheiro da caixa. Sim, mas daí conseguimos. Daí conseguimos. Um cartão funcionou, gente. Então, não é todo cartão que dá pra sacar dinheiro no eletrônico, mas dá pra fazer compras. Então, quando vocês vierem pra cá, né, já... Pois é, muito tentativa. Vem com Beijo. Dinheirinho. É, e... Troca no aeroporto, porque olha, sem dinheiro tu não pega carro. E como é que tu vai andar a pé numa cidade que tu não conhece, né? Não dá. Mas aceitam um dólar aqui, então. É. Aqui que tá rolando churrasco, gente. Teodoro não quer sair de perto do tio dele. Hein? Olha aí os assadores. Estão tentando fazer um foguinho aqui, porque deu uma apagadinha, né? É, apagou. Acontece. É difícil, muito vento. Muito tempo sem churrasco. Não tem vento suficiente. Gente, olha só, caiu o negócio de... Aquele treco que a gente empurra as coisas, sabe? Depois que nós achar, eu vou mostrar pra vocês o que que é. Aí o Benjamin e o Rick estão na água ali. Depois que tá lá, hoje a água tá calma, então tá mais fácil. Teodoro também quer. Ele achou, gente, é aquilo ali, ó. Na hora que ele achou, eu não gravei, mas é isso aqui. E agora vai... lavar as coisas, mas olha só como é que tá. Pronto. Quem aguenta, gente? Olha essa pina, que sem vergonha. Tomando solzinho, né? Olha essa carinha. Tá gostando? Ih, pina. Minha irmã fez um chimarrão, gente. Olha só que fofinha a pina ali. Agora tá toda amiga dela. Né? Tá minha companheira. E aqui a Jenny do Cauã. A Fran tinha feito enroladinho de salsicha, mas esqueci de gravar antes e agora só tem dois. Tava muito bom. Todo mundo aqui, menos a Fran e Teodoro, que estão lendo história lá no quarto. E tu, Jenny? Quer guiar? Quer vaziar? E aí? E aí? O que ela queria era deitar na cama, gente. Era isso que ela queria. É, sem vergonha. Olha só onde tá a pina. Amiga de todo mundo. Amiga de todo mundo já. É?